Matheus ganhou. Ô pessoal, agora eu vou mostrar o meu lugar secreto. Esconderijo. Esconderijo. Assustador. Não tem bicho aí, Matheus? Eu só vi um rato. Só um rato? E tu não tem medo? É, só vi um rato. Ui! Que tu encontrou? Ah, na cachoeira. E pra que que tu trouxe pra casa? Pra eu ver crescendo. Ah, ela vai crescer? Nem sei se ela cresceu. Bota embaixo da cama pra quando a Isis vir, daí ela não pegar assim. E botar na água pra crescer. Deixa aí, Isis! Pra ele crescer. Ele cresce. Escreve aqui nos comentários. Tchau.